Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre o dever para consigo mesmo. Então, nascemos e crescemos apenas para sermos o único no mundo. Em lugar algum existe alguém igual à nossa maneira de ser. Portanto, não podemos perder de vista essa verdade. Para encontrarmos o dever que nos compete diante da vida. O nosso primordial compromisso é conosco mesmo. E a nossa tarefa mais importante na Terra, para a qual fomos o único preparados, é desenvolvermos a nossa individualidade no transcorrer da nossa longa jornada evolutiva. As preocupações com os deveres alheios provocam em nós distanciamento das nossas próprias responsabilidades, pois nunca concretizamos os nossos ideais, nem deixamos que os outros cumpram com os seus. Não nos referimos aqui para a ajuda real, que é sempre muito importante, mas a intromissão nas competências do próximo, impedindo de adquirir autonomia e vida própria. Lembremos-nos de que devemos nos importar somente com a nossa maneira de ser. Não podemos esquecer também que aquele que se compara com os outros acaba se sentindo elevado ou rebaixado. Nunca se dá o devido valor e nunca se conhece verdadeiramente. Nossos empenhos íntimos deverão ser voltados apenas para nós mesmos. Precisamos compreender que os nossos objetivos e finalidades de vida têm valor unicamente para nós. E o nosso dever é um processo de auscultar-nos a nós mesmos, descortinando nossa estrada interior para logo após materializá-las num processo lento e constante. Que nós possamos refletir sobre isso e nos voltarmos simplesmente para nós, não é? Não no sentido assim de nós estarmos sendo egoístas, nem desprezando o próximo, não. Mas se nós tentarmos nos observarmos para corrigirmos o que temos que corrigir em nós. Porque muitas vezes nós criticamos o outro, mas não vemos que nós temos aquilo que o outro está fazendo, do qual nós estamos criticando. Que nós possamos refletir sobre isso, não é? Quero dizer que amo vocês e aqui nós encerramos a nossa reflexão de hoje. Um beijinho no coração de cada um e até a próxima, se assim Deus nos permitir. Fiquem com Deus.